calma. Aí, eu ia caindo aqui, galera. Mais importante é isso, ó. Show. Marreta na pegada, viu? Primeiro que bate, primeiro que fica hoje. Hoje é 8 de maio de 2022. E aqui é pessoalmente para minha mãe, para minha esposa e para todas as mães do Brasil. Felicidade a elas. Hoje é o dia de todas as mães. Parceiro Vanderlei, Cacau, compadre Fabinho, Gordo. Adilino, Sinho, Rosenberg, Wildes, Tuyuca, Arceiro Kleber, Nica, Tiró, Francinildo, Diego da Cobra, Flávio, Lamartine, que hoje é o dia dele também. Quem mais? Arceiro Pérez, Boy Luiz, Paixão, Dedé Garrancho, Tati, Luciano, Mita, Sabugo, Leandro, do Esquece, Tais, Aú, Edemilson e a galera em geral. 8 de maio de 2022. Marreta na pegada. Hein?